Boa noite. Abrimos este telejornal com o decreto presidencial número 6/2022, considerando que o Sr. Stephen Welke havia sido nomeado para exercer as funções de conselheiro especial do Presidente da República através do decreto presidencial número 1/2022 de 27 de janeiro, tornando-se necessário acautelar a imagem externa do Estado de São Tomense face às notícias que indicam que o mesmo encontra-se sob o processo de investigação, nestes termos, no uso da competência que me é conferida pelo artigo 84º da Lei nº 1/2023-2003, Constituição da República, decreto o seguinte, artigo 1º, exoneração. É o Sr. Stephen Welke exonerado das funções de Conselheiro Especial do Presidente da República. Artigo 2º. Entra em vigor. O presente decreto entra imediatamente em vigor. Publique-se São Tomé em 11 de abril de 2022. O Presidente da República, Carlos Manuel Vila Nova. Se encontrado petróleo na primeira perfuração petrolífera em São Tomé e Príncipe, o seu impacto financeiro só será visível 6 anos mais tarde. A afirmação é do diretor para a África da empresa petrolífera Galp, no final do encontro com o Presidente da República, Carlos Vila Nova, em Portugal. Se for encontrado petróleo comercializável na primeira perfuração prevista para maio próximo em São Tomé e Príncipe, o seu impacto financeiro só será possível depois de 6 anos. A afirmação é do diretor para a África da empresa petrolífera Galp, Roland Mugu, que na última sexta-feira foi recebido pelo presidente da República, Carlos Vila Nova, em Portugal. No início de maio, no poço já está na preparação. Vamos usar um barco para fazer a perfuração. Vai durar e já está em Namíbia e está vai começar a atravessar para São Tomé. Pode ser seis anos. Né? Sim, tanto ainda é sempre importante. O primeiro poço é só para ver se há petróleo. Depois tem de ver a quantidade. A quantidade precisa de mais poços. E depois de sabermos a quantidade, podemos planear o desenvolvimento. E um barco grande, etc. Precisa de tempo. E normalmente tem de pensar, e a construção de todo o equipamento precisa de 2-3 anos. Não? Por isso eu disse, talvez 6 anos do início do poço, no maio, até nós temos petróleo. As petrolíferas Shell e Galp reagendaram no primeiro furo petrolífero no Bloco 6 da Zona Económica Exclusiva, denominado de Projeto Jaca, para maio do ano em curso. A margem de se encontrar este produto numa perfuração é variável, explicou o representante da Galp. Este poço é um poço de pesquisa e não há garantia que nós vamos encontrar petróleo. É um poço com risco alto. E vai precisar tempo para, se nós encontrarmos, precisa tempo para desenvolver petróleo, precisa alguns anos, mas tem de fazer, porque se não há muito petróleo ainda temos resultados, temos de analisar, estudar, porque há outros blocos de pesquisa em São Tomé, e onde estamos envolvidos e no momento não posso dizer qual é o futuro, se nós não temos um sucesso grande. Mas é só de dizer, só 1 em 10 poços, normalmente, 1 em 10 encontra petróleo, normalmente. Esta é a nossa vida, não? Da vida da pesquisa fronteira. Não? Roland assegurou que todas as condições estão criadas para que as petrolíferas Shell e Galp iniciem em maio as operações no Poço Jaca. O primeiro-ministro recebeu esta terça-feira em audiência a delegação da SADIC-DOC. O encontro serviu para as partes abordarem questões à volta da instalação da plataforma flutuante de energia oceânica na costa africana. Jorge Bom Jesus também recebeu a delegação da empresa Gemtelco.
primeiro-ministro, o chefe de governo, recebeu os representantes da Gentelco, uma empresa que pretende investir no país nas áreas de telecomunicações. À saída deste encontro, os representantes da referida empresa não prestaram declarações à imprensa. Na ronda de encontros, o chefe de governo encontrou-se também com os membros da CIDSDOC, onde foi apresentado ao Jorge Bom Jesus o projeto de energia oceânica que a comunidade de Estado Insular pretende desenvolver no país. É a primeira missão onde se vem explicar aos todos os stakeholders e toda a envolvente institucional, mas também da educação e da população em geral, do que é que se trata. E já se iniciou até um conjunto de levantamentos no terreno. Está agora numa equipa a 7 km da nossa costa, em parceria também com a Guarda Costeira Nacional e da Capitania dos Portos, para fazer esse levantamento. E a ideia é fazer um processo por fases. Numa primeira fase, testar uma operação de até 1,5 megawatts, que deverá ocorrer ao longo do ano de 2023 e 2024. Porquê? Porque é preciso fazer, além dos estudos, técnicos e económicos, há também a questão da produção, porque isso vai implicar ter uma plataforma, como de exemplo cá com as plataformas petrolíferas. Então, todo um conjunto de produção também desse equipamento que tem que acontecer. Então, estamos a prever a primeira fase, a sua conclusão, ao longo do ano de 2024. Além de acreditar que São Tomé e Príncipe é o único país do mundo que apresenta melhores condições climatéricas para o desenvolvimento e a implementação do projeto da energia oceânica, Cristiane Neves disse que agora resta esperar o feedback do Executivo para a materialização do projeto. Now, at this moment, there are guys out on the ocean. Nesse momento, nós temos uma equipa que está no alto mar, realizando estudos, por exemplo, medindo a temperatura, avaliando a melhor localização para a plataforma. E, portanto, o projeto já começou e estamos aqui para garantir que o senhor primeiro-ministro tenha certeza de que tudo quanto nós estamos aqui para fazer seja garantido, que efetivamente seja feito. Primeiro-ministro desdobra-se em audiências com vista a encontrar formas para melhorar os setores energéticos e de telecomunicações do país. No Príncipe, deputados da Assembleia Legislativa Regional iniciaram esta terça-feira um seminário de capacitação de 4 dias sobre a feitura de leis e de escrita eficaz, uma ação inserida no Programa de Cooperação Técnica Parlamentar, rubricado recentemente entre Assembleias Nacional e Regional. Tomam parte neste seminário de capacitação sobre feitura de leis e documentações deputados da Assembleia Regional e demais convidados. O desejo é de dinamizar as relações entre os dois parlamentos, nacional e regional, atendendo à importância que um parlamento tem na manutenção e garantia da democracia, mais concretamente no caso do parlamento regional, que tem responsabilidades acrescidas na manutenção de jovem autonomia da região autônoma do Príncipe. Esta ação de capacitação enquadra-se no quadro de cooperação que a Assembleia Nacional e a Assembleia Legislativa assinou o protocolo no janeiro passado e começa a dar os seus primeiros passos. Estamos agora a começar 2 seminários que vai decorrer de terça a sexta-feira. Temos leitura eficaz e feitura de leis. Estão todos os deputados da Assembleia Legislativa Regional. Também convidamos algumas individualidades, chefes de serviço, para poder melhor engrossar essa capacitação de formação. Para o efeito, 3 quadros da Assembleia Nacional encontram-se na região autônoma do Príncipe para ministrarem esta ação. Nós viemos aqui partilhar a nossa experiência da Assembleia Nacional e também a nossa experiência que nós temos de outras paragens, né? Porque independentemente de nós sermos quadros da Assembleia Nacional, nós também tivemos o privilégio de estar noutras paragens, na Assembleia da República em Portugal, no Brasil e outros lugares, onde nós adquirimos algumas experiências e também estamos aí para partilhar com nossos irmãos aqui da Ilha do Príncipe. Hoje vamos começar com a escrita eficaz, que está a ser ministrado pelo meu colega Helder. Amanhã estarei eu aí a abordar a questão de feitura de lei, na quinta-feira também. E na sexta-feira nós vamos passar um seminário sobre aquilo que nós pensamos nos termos da atualização do Estatuto Político da Região Autónoma do Príncipe. Deputados da Assembleia Regional do Príncipe, a iniciarem-se esta terça-feira
um seminário de capacitação de 4 dias sobre feitura de leis e documentações. Começou hoje no país o intercâmbio internacional sobre governação e luta contra a corrupção. O evento de 2 dias é financiado pela União Europeia e a Cooperação Portuguesa e surge no âmbito do projeto Sociedade Civil pela Transparência e Integridade. A iniciativa pretende promover um conjunto de conhecimentos e de intercâmbios de boas práticas de processos e instrumentos na luta contra a corrupção e a impunidade. Procura igualmente promover sinergias entre atores de diferentes naturezas, públicos e privados, e ainda sensibilizar a opinião pública e os responsáveis políticos sobre a questão da transparência, da corrupção e do acesso à informação. E nesta sala do Centro Cultural Português, embora poucos, estão os defensores e os promotores desta causa. Este projeto tem como beneficiários as organizações da sociedade civil, deputados e comissões parlamentares, jornalistas, técnicos e animadores da rádio comunitárias, procurando promover sinergias entre atores de diferentes naturezas, públicos e privados, e sensibilizar a opinião pública e os responsáveis políticos santomenses sobre a importância da transparência, do combate à corrupção e do acesso à informação no país. A começar por aí, do acesso à informação e da falta de outras ações que podiam, digamos, desmascarar os atores da corrupção, o país, infelizmente, tem pecado. A sociedade civil é, como todos sabemos, um ator incontornável neste combate e na promoção da transparência. Em São Tomé e Príncipe, a rede da sociedade civil da boa governação tem procurado trabalhar estes domínios, quer através da elaboração de relatórios de monitoria dos orçamentos gerais do Estado e dos fluxos da cooperação para o desenvolvimento no país, quer através da tomada de posição sobre questões políticas de relevo. A comprovar a informação estão os indicadores de governação do Doing Business na edição de 2020, que dá São Tomé e Príncipe uma posição número 190 num total de 195 países. Uma classificação péssima. E em termos do índice de percepção da corrupção da transparência internacional, o nosso país obteve em 2021 a classificação 66 no total de 180 países. A rede da sociedade civil para a boa governação da FONG-STP, com a ajuda da CEP Portugal, não tem cruzado os braços e tem vindo avaliar os diversos indicadores que visam medir os avanços e os retrocessos nos esforços de combate à corrupção e de promoção da boa governação no país. Eu às vezes pergunto-me a mim próprio, para discutirmos esse tema da corrupção, quem são os corruptores? Que estratos sociais eles incidem a sua atividade ou a sua ação? Nós sabemos que é bastante prejudicial para uma população, para um país, a questão da corrupção. E pergunto, qual é a participação dos diferentes agentes neste cenário? Por outro lado, achei de extrema importância de que a questão da formação, a questão da pedagogia sobre esses assuntos é de extrema importância. Nos 2 dias da conferência vão ser debatidos vários temas com intervenções de diversos atores da sociedade civil, entre público e privado. O governo está a desencadear um processo de recrutamento de pessoal para o Serviço de Migração e Fronteira, disse esta terça-feira o Ministro da Justiça, Administração Interna e Direitos Humanos, que visitou a instituição. Cílcio Santos, que gostou o que viu durante a visita, afirmou também que o seu Ministério vai pôr à disposição do Serviço de Migração e Fronteira meios rolantes e equipamentos informáticos. O Ministro da Justiça, Administração Interna e Direitos Humanos, Cílcio Santos,
visitou esta terça-feira o Serviço de Migração e Fronteira. Tratou-se de uma visita para avaliar o que foi feito durante a atual legislatura, que se encontra na sua reta final. Sendo uma polícia especializada destinada ao fluxo migratório, o ministro quis conhecer melhor o setor e projetar ações para os próximos tempos. Desta visita, pronto, deixou-me um pouco otimista, tanto pela produtividade que encontrei nos serviços, pelo grau de eficiência, pelo pessoal envolvido, mas também encontramos algumas dificuldades, portanto, quer de índole material, de transporte, de recursos humanos, portanto, temos sim um quadro qualificado, mas é necessário incrementar este quadro. Maior engajamento das autoridades nacionais é o que espera a Direção de Serviço de Migração e Fronteira, apesar de alguns avanços já alcançados. Os nossos problemas são transversais a todo o serviço de ordem interna. Mas pronto, nós temos um serviço específico, dada a natureza das nossas atribuições e o nível de avanço tecnológico que o nosso serviço atingiu. Talvez a nível nacional nós somos talvez o segundo ou terceiro serviço com esse nível tecnológico. E pelo facto, as exigências são muito maiores, deve haver maior envolvimento, maior engajamento do pessoal dirigente. E eu acho que essa visita vem muito em boa hora, porque nós temos muitas coisas, nós temos alguns, como somos um serviço de Estado, não temos autonomia financeira. Então, é preciso que haja empurrão da parte governativa para que as coisas efetivamente funcionem. E acho essa visita muito boa. Meios de locomoção, equipamentos informáticos e recursos humanos são as grandes dificuldades que o serviço atravessa neste momento. Viatura, meios de locomoção, equipamentos informáticos. Nosso serviço é um serviço informatizado, totalmente ele informatizado. E nós estamos com alguma carência dos equipamentos. Mesmo os equipamentos da emissão de passaportes, são equipamentos que têm um tempo de vida útil limitado e eles já estão quase na sua fase final do tempo de vida útil. É preciso que se pense já na renovação dos mesmos e recursos humanos também. Nos recursos humanos também temos alguma carência de recursos humanos, porque há muitos agentes que saíram, uns reformaram e nós temos alguma carência de recursos humanos. São fundamentalmente esses três fatores que nos apoquentam, pelo menos nesse momento. O governo reconhece a existência dessas dificuldades e as ações já estão em curso para colmatar a situação. Neste momento nós estamos a desencadear um processo de recrutamento pessoal para suprir de facto as necessidades que nós encontramos, sobretudo de agentes de segunda classe. A questão de equipamentos e também o caso de viaturas. Bom, em relação às viaturas, pronto, há um processo no Tribunal de Contas, estamos à espera que a qualquer momento possa haver visto para possamos, de facto, proceder à aquisição desta viatura e equipamentos informáticos também estão em curso. Também gerador? Sim, nós vimos que há um gerador de 80 kVA, mas pelos serviços, pela sua necessidade, há necessidade de comprar mais um gerador e vamos trabalhar nesse sentido. Ministro Cílcio Santos visita o Serviço de Migração e Fronteira e sai otimista quanto ao futuro da instituição. A Ministra da Saúde foi hoje apresentada como Presidente do Conselho de Coordenação Multissectorial. Durante a cerimónia foi feito o balanço das ações desenvolvidas pelo Conselho. Este é o primeiro encontro em que a Ministra da Saúde toma parte enquanto Presidente do Conselho de Coordenação Multissectorial. O encontro teve três etapas. E é nessa perspectiva que o Fundo Global solicitou uma avaliação, contratou uma consultora para avaliar o desempenho do CCM ao longo desses tempos. E então é isso que nós estamos a fazer aqui. Essa cerimónia tem três etapas. A primeira etapa é a apresentação da própria presidente do CCM. Como sabe, o CCM é uma estrutura cujo, segundo os nossos regulamentos, a ministra ou o ministro da Saúde, assim que toma posse, passa a ser o presidente do CCM. E como nós tivemos o empossamento de uma nova ministra, ela veio hoje, essa é a primeira atividade dela, ela veio ser apresentada para os membros, de forma que os membros ficassem a saber, efetivamente, quem é a nova presidente. A segunda etapa dessa atividade tem a ver com a avaliação. Nós vamos analisar os resultados da avaliação que o Fundo Global fez ao funcionamento do CCM, apresentar aos membros para que os membros possam interagir e aprovar. E o terceiro momento vamos falar daquilo que é
estado das três doenças, principalmente a SIDA, a tuberculose e paludismo. Como é que nós estamos de março, de janeiro até finais de março, de forma que as pessoas possam, os membros possam interagir e possam saber efetivamente como é que está sendo utilizado o próprio dinheiro. Segundo o secretário executivo do CCM, os casos de paludismo têm estado a aumentar nos últimos meses e é preciso reverter a situação. E então é nessa perspectiva que nós também convidamos os membros para que em conjunto possamos ver, analisar onde é que está o problema, porque é que está a subir os casos e de forma que a gente possa passar também algumas mensagens ao próprio Ministério para que eles possam efetivamente poder tomar conta dessa situação. Iremos também falar do estado da Covid, como é que está a questão da vacinação. Como sabe, a parte da vacinação tem muito a ver com a própria HIV. E, paralelamente à situação da Covid, ver também a questão das vacinas de rotina. Com a questão da Covid, nós esquecemos um bocadito aquilo que é a vacina da rotina e nosso índice tem estado a baixar um bocadito. E nós fomos alertados pela Gavi nessa perspectiva, de forma a nós darmos alguma ênfase à questão da vacinação de rotina. Nós queremos ouvir as propostas. Propostas essas que vêm ajudar o Sistema Nacional de Saúde, claro que para melhoria também da população. Por isso mesmo, nós pedimos aos santomenses, como somos santomenses, não só os parceiros que aqui estão, que revejam, porque nós sabemos que nós escamoteamos por vezes determinadas coisas e pedimos a todos que colaborem um pouco mais para a melhoria de resultados a nível do Sistema Nacional de Saúde. Ministra da Saúde, Filomena Monteiro, apresentada como presidente do CCM, numa cerimónia onde foi feito o balanço das atividades desenvolvidas. Terminou a primeira fase de auscultação com os beneficiários do Programa de Resposta à Emergência Socioeconómica, uma ação materializada pelo Governo, encabeçado pelo Ministro do Trabalho, Solidariedade, Família, Promoção Profissional, Adlander Matos. O encontro final aconteceu esta terça-feira com os beneficiários do Distrito de Cantagalo. Augusta Afonso conta um pouco da sua história e como se sente realizada ao conseguir uma casa com o valor disponibilizado pelo governo através do Programa de Resposta de Emergência Socioeconômica financiado pelo Banco Mundial. Investir numa coisa que vai me lucrar, também lucrar minhas crianças. Porque se a gente ter coisa, ter muita mobília, ter algumas coisas, não vale nada, mas tomar dinheiro e investir em casa. Também tomar metade, fazer negócio, também pôr criança na escola, dar criança uma boa educação, também tudo isso vale também a pena com esse dinheiro. A senhora residia aqui? Eu residia aqui, sim. E como que era a casa antes? Tive uma casa meio normal. Depois essa casa acabou de cair, 2017, foi no dia 22 de março. Depois de tanto esse tempo, procurei apoio, não consegui apoio. Mas depois desse programa aparecer, eu mesmo vim refletir e disse, não, se eu quero, eu posso, eu consigo. Então eu consigo fazer uma casa. Um depoimento que, segundo a beneficiária, ajudou muito na realização dos seus sonhos. Quando eu recebi o carnê em 2019, foi no novembro, eu comprei 5 chapas. Com também metade, comprei alimento. Também eu comprei 50 tábuas de parede. Fechei a casa toda dentro. Eu ainda comprei mais 20 de soalho. Conheci de valor mesmo. Através do momento que eu não estou a parar com dinheiro. Estou sempre a trabalhar mesmo com dinheiro com minhas crianças. Talvez esse valeu, esse Deus veio ajudar muito a família da senhora. Ajudou-me bastante. Esse louvo Deus, que esse Deus ajudou-me bastante. Além de Augusto Afonso, foram muitos beneficiários que se sentiram felizes em saber que este pagamento foi até o final do ano. Esse dinheiro beneficiou-me muito. Porque eu estava com criança sem matrícula, sem documento, estava com criança na escola. Mas hoje, minha criança já tem bilhete e já tem caderno, não tem falta de nada nesse momento. Eu tenho os netos que eu estou a construir alguma parte que é para eles poderem serem beneficiados, porque a mãe não tem condições, nem tem condições para resolver o problema deles. Eles são pequeninos, eles são três, estão a estudar, está na minha responsabilidade. Essa ajuda me beneficiou bastante. Esse dinheiro, sabemos que não chega. Não chega, mas vamos ter muito cuidado com ela. Porque garoto, os nossos filhos não vêm para sofrer neste momento que nós temos esse dinheiro.
Porque agora que nós temos esse dinheiro, esquecemos de tudo. Criança precisa de carinho. Este dinheiro, sim, teve uma visão para os pais, mas não é para nós. É para o cuidado dos nossos filhos. Hoje, eu sou uma mulher, quer dizer, normalmente, eu termino um negócio, quando chega a época de tomar dinheiro de família, eu construí uma casa. Eu peço toda mãe que toma esse dinheiro para lutar, a gente vai vencer. Não é muito é que a gente vai vencer, mas um pouco eu consegui subir. Eu não esperava que eu ia ter uma casa, porque sempre na casa de renda, com seus filhos, dois netos, sempre na casa de renda. Nesta primeira fase, o titular da pasta da família, Adilader Matos, disse que... Isso só nos reconforta, dá-nos energia para continuar trabalhando, para mudar a vida de muita essa gente, porque isso é um facto. Vocês viram cá testemunho de mudança de vida. Isso faz-nos acreditar que no tempo que ainda falta até o final do programa, e acreditamos que conseguiremos outro programa, que no final do programa muita gente terá a sua vida transformada e estabilizada. Este é o nosso propósito e estamos razoavelmente reconfortados por este trajeto que nós fizemos, mas eu não podia deixar de, mais uma vez, parabenizar os técnicos sociais, que são verdadeiros obreiros e tentáculos desta missão. De realçar que a segunda fase de auscultação dos beneficiários terá o seu início em maio nos distritos de Água Grande, Mesoche, Lobata e a região autónoma do Príncipe. Estão constituídos todos os órgãos sociais do MLSTP-PSD. Os novos órgãos foram eleitos no primeiro Conselho Nacional do Partido depois do último Congresso que reconduziu Jorge Bom Jesus à frente dos social-democratas. Cumprindo escrupulosamente o estatuto, o MLSTP-PSD reuniu em Conselho Nacional, o primeiro após o Congresso Eletivo de 19 de março último, para a eleição de outros órgãos sociais do partido. Um exercício que teve lugar este final de semana no cinema Marcelo da Veiga. O objetivo central é para formalizar vários órgãos, dentro dos quais... eleição da secretária, temos uma nova secretária geral, com mando de estatuto, secretária-geral é eleita no Conselho Nacional, formalizamos esse órgão, que é constituído por um secretariado, e também elegemos um secretariado com 6 departamentos, que inclui também os secretários-gerais adjuntos, também está no nosso estatuto. Nesse Conselho Nacional formalizamos a eleição de uma nova comissão permanente e também a comissão política é eleita nesse Conselho Nacional e todas essas formalizações foram feitas agora, permitindo assim que o partido possa começar a trabalhar através desses órgãos, muito mais forte, unidos, para nós vencermos as batalhas que vêm por aí, que têm a ver com as próximas eleições já marcadas para 25 de setembro. E para este desafio, o partido de reboque está já a pensar num próximo Conselho Nacional para a eleição de um gabinete que vai traçar e coordenar todas as estratégias do partido para as próximas eleições legislativas, autárquicas e regionais. E como estamos no ano eleitoral, o nosso estatuto também prevê a criação de um gabinete de seguimento das eleições, que vai preparar todo o processo das próximas eleições. E é nessa perspectiva que temos que reunir o Conselho Nacional para a eleição desses órgãos. Depois seguir-se-ão, naturalmente, dentro de dias, a comissão política que foi eleita neste Conselho Nacional para, dentre outros assuntos, começarmos a delinear a estratégia e os preparativos para as próximas eleições, porque
Relativamente ao ano eleitoral, o partido não tem muita coisa a fazer, senão só se organizar para as eleições. Por isso, a palavra de ordem, segundo o vice-presidente do MLCP-PSD, Arlindo Barbosa, deve ser união e esquecer de alas que se criaram durante o Congresso. Pós-Congresso não há alas e não há candidaturas. O Partido é democrático, abriu-se o processo. Se tratar de um congresso eletivo, participaram 3 candidatos, houve votação secreta e, a partir de dia 19, conhecendo os resultados, acabaram as candidaturas. Agora é o MLSTP, o que é a responsabilidade desta direção, sobretudo próprio as pessoas que participaram, outras candidaturas que participaram no congresso e o próprio presidente da MLSTP, devem, naturalmente, devemos nós todos trabalhar para essa unidade com verdade. Essa unidade que permite toda a gente estar envolvida, porque há um esclarecimento que é bom fazer, porque o envolvimento dos camaradas no partido não significa estar só nos órgãos da direção. Penso que o envolvimento dos dirigentes, dos militantes do partido se faz através da base. É esse apelo que vamos continuar a fazer, onde nós encontramos, independentemente daqueles que participaram com outras moções no Congresso, mas onde nós entendemos que há mais-valia, chamaremos, é o que estamos a fazer. Penso que é uma tarefa dessa direção e o próprio presidente chama toda a gente a fazer apelo ao trabalho. De olhos postos nas próximas eleições, os social-democratas arrumam a casa e quer que toda a família se envolva em prol do objetivo comum, que é vencer essas eleições. O Partido de Convergência Democrática, PSD, lamentou o falecimento de Carlos Tini e solidariza-se com os familiares enlutados e aproveita o ensejo para lhes transmitir os mais profundos votos de pesar. Numa nota de condolências enviada à nossa redação, lê-se que citamos: foi com profunda surpresa que recebemos a notícia do passamento físico de Carlos Tini, personalidade que, na qualidade de membro da Associação Cívica Pro-MLSTP, contribuiu de forma inquestionável para a independência do nosso país. A nota assinada pelo presidente Danilson Coutinho destaca os cargos ocupados pelo ex-ministro dos Negócios Estrangeiros e deputado da Assembleia Nacional, o que lhe permitiu deixar um ímpar legado político às gerações mais jovens dentro e fora do partido político que militava. Também a Associação dos Diplomatas Santomense mostrou-se consternada com o desaparecimento físico de Carlos Tini. Numa mensagem de condolência enviada à nossa redação, a ADS enaltece, citamos, o espírito reformador que o embaixador Carlos Tini implementou na carreira diplomática santomense entre os anos 2008 e 2010, quando exerceu as funções de Ministro dos Negócios Estrangeiros, Cooperação e Comunidades, conduzindo assim melhorias significativas no seu funcionamento por meio de introdução do concurso público para ingresso na carreira, promoção, melhorias salariais, ampliação de instalações e a redefinição do projeto de política externa santomense, com um todo fim de citação. Nesta hora de dor e luta, a Associação dos Diplomatas Santomenses rende sincera homenagem a este diplomata de excelência, com sentido de profunda gratidão, e estima na certeza de que o seu legado será honrado pelos diplomatas. O telejornal fica por aqui. Em nome de toda a equipa, boa noite. Até amanhã.